cara tá com uma navalha ali, velho. Cortador de carne, sei lá. Galera do canal Marshall Classics, Outlast Whistleblower parte 7. E as fraldas estão aqui, já coloquei as fraldas já. Aqui vamos pro cagaço, mais uma parte aí dessa DLC que tá me tirando dos nervos, cara, tomando susto direto, cara, muito mais susto que o jogo principal. E cara, uma verdadeira DLC, porque até agora são 6 partes já vai pra sétima. E não acabou, então se você quiser realmente curtir a DLC, né, é questão de tempo, você vai curtir. Então eu caí aqui nesse lugar aqui, quem é que tá acompanhando o game aí, as outras partes no canal, vamos pro cagaço. E eu tô com medo do tal do noivo aqui, eu ouvi falar aqui, ai, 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 vamos lá, né, vamos ver o que, que vai dar esse negócio, vamos acabar, que eu quero começar outra série no canal. Vamos ver se essa série aqui me dá sossego. Ou melhor, dá sossego não vai, né? Mas vamos ver o que, que eu vou arrumar. Será que eu tô escutando aquela serrinha maldita de novo? Ah lá, tá vendo? We need a goat. His reason here. To bear our guilt. Our gender. A small piece of flesh between us. Ô louco, velho. That's the idea. I don't want to get Gluskin's attention. He'll hurt us. He'll hurt you. You make a pretty woman. No sense in pulling a mad dog's tail. We feed him a goat and leave him alone. Aí, já vi que já tem uns caras que vai querer me pegar aqui, velho. Ai, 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 não tô gostando desse negócio. Ah, não gosto dessas beiradas, essas... Olha lá. Presente pro noivo, tá vendo? Ah! Que isso? Foi isso, velho. Tem jeito, cara, eu vou ter que ir. Tudo escuro, velho. Que isso? Escondi de novo. Na hora que eu saí, começou a música. Tô enxergando nada, não tô vendo nada. Esse cara fica tremendo todo. Olha lá, velho. Olha o cara ali. Ah, o cara tá enforcado, pô. O cara tem tempo pra escrever ainda. Ai, ai. Tem jeito de colocar ele debaixo do colchão. Aga. Nossa, cara, tudo escuro, velho. Nunca vi lugar. Ai!
Por isso. É na hora que eles... Ah lá, sabia. If they catch us, they'll give us to him. The man downstairs. The man. Very bad. Very, very bad. God. Oh God. Cadê o cara? O cara sumiu, velho. E aparece com tudo pra poder dar susto, né, velho? Eu não sei, eu vou pra cá, vamos ver o que, que vai dar. Nossa, cara, é brincadeira com esses lugares, pô. Vai, passa! É dois agora, vindo, correndo? Cara, não tem jeito, velho. Essas baterias não tem condição, é. Vou ter que passar, cara. Ó, tirar aqui. Tem jeito. Se você ficar muito tempo... Ah, achei. Aqui dá pra mim não precisar dela. Ai, ai, ai. Que negócio de... Se tem alguma coisa aqui. Ai, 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 cara. Não, caramba, né? Pra... Ah, pô, brincadeira, cara. Gastei uma bateria aqui, cara. Pô, sacanagem, velho. Podia trocar, pô. A bateria não acabou, ué. Você aperta a porcaria da tecla por engano. Dança. Saco, velho. Ai, ai, ai. There's a leak pissing down on us. Water takes everything apart. Crap about it. Down on us. Up from the sewer. Puts us. You wanna shut him up? More than anything, we have an intent. Como passar aqui? Water and time could drill a hole in anything. The hell I hear. Por cima. Pile of whelped possum. Tiny, pink, deaf and blind. Go find yourself a possum today. How would you do it? Cowards and idiots all you. Ah, é aqui. Agora tô enrolado. There he is. What do you think? Oh, he'll do. We, for once, we agree. Ah, caramba. Ai, sai! Ah, vou morrer, ué. Ai, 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 isso é que vai me achar aqui agora.
cara tá com uma navalha ali, velho. Cortador de carne, sei lá. Mas um labirinto aqui, velho. Foi pra lá. Ai, tá aqui, velho. Agora onde que é que eu tenho que ir? Nossa, cara. He got away. The groom will have us. Shut up. We'll find a way around. We know this ground. No man. Aonde que eu tenho que ir, cara? Oh, isso é um labirinto, velho. Tem outra saída aqui. Não peguei aqui. Puxa, peguei mais uma bateria. Deve ser aqui. Nossa, cara, eu entrei no lugar onde que o cara tá, velho. É o andar de baixo, galera. Eu lembro que eles falaram isso. Bom, galera, eu sinto muito, mas eu não vou descer aqui agora nessa parte, porque já deu o tempo do vídeo. Eu sei que você está muito curioso, mas eu vou deixar para o próximo episódio de Outlast. Ah, vamos ver o que, que vai acontecer eu descer essa escada. O noivo me espera. Se você curtiu, cara, me ajuda aí, dá o seu like aí para ajudar na divulgação do vídeo. Eu estou tentando terminar essa série logo para me começar uma outra série no canal que ainda vou escolher. Se você tem quer sugerir alguma série para que eu faça, pode ser de clássicos, mais novos também, se eu tiver o game, é claro, né? Então você pode estar postando aí nos comentários, né? A partir de hoje, poste aí nos comentários a série que você quer que eu faça, de algum jogo. E aí, dependendo do pessoal aí que votar as escolhas, eu vou estar vendo aí e faço a partir do momento que eu terminar essa aqui. Ok, galera? Vai subir um vídeo arcade aí. Você clicando, você vai parar no vídeo correspondente. Ok? E já encheu a fralda aqui. Agora parece que eu vou ter que comprar um pacote para me descer essa escada aqui. Não sei o que vai me esperar. Então valeu, até a próxima, galera.